Olá, a Estação Cultura desta sexta-feira está no ar. E no programa de hoje, a música ao vivo é por conta de Sérgio Rojas. Antes disso, a gente fala sobre o espetáculo de dança Patas Arriba e sobre o tributo ao músico Bedeu, que acontece domingo em Porto Alegre. Começamos com o cinema. O filme Castanha está em cartaz em Porto Alegre e nossa equipe conversou com o diretor do longa, Davi Preto, e com o protagonista, o ator João Carlos Castanha. Confira. A história transita de forma tênue entre a ficção e a realidade na vida do ator João Carlos Castanha. A narrativa conta sobre seus dias junto à mãe Celina e suas noites como transformista em boates gays. O ator roteirizou e encenou sua rotina e suas sensações. Não é um documentário, não é um simples documentário, acho que é um... Eu digo que é um drama neorrealista, né? Parece um filme italiano. O filme deveria se chamar Celina, na verdade, né? Porque eu acho que ela é... O filme é ela, né? Em torno dela, o filme. Que a minha relação é muito forte, minha relação é eu e ela, né? Que, na verdade, minha família é eu e ela só, né? Mas agora que meu pai faleceu, que participa do filme também. Mas é uma coisa... E ela é muito forte, a imagem dela é muito forte, assim. Não me preocupo muito de enquadrar se o filme é documentário, ficção. Acho que existem tantas diferentes possibilidades entre essas duas classificações, assim. E via no João e na Celina a possibilidade de testar essa mescla. Via que eles estavam aceitando as coisas que a gente estava propondo, que eu conversava com eles dentro dessa relação que a gente criou, né? Que a filmagem foi um grande jogo, assim, um jogo entre nós, assim, entre eu, a Celina, eu e o João, eles dois e as outras pessoas que estão no filme. Então, foi uma ideia de uma concepção de cinema, mas ao mesmo tempo pessoas e personagens que permitiam isso, essa mescla, assim. São pessoas muito especiais, são pessoas que têm histórias para contar, que são histórias muito particulares dentro da nossa vida e que normalmente não são ouvidas e não são observadas. E não só o João, a Celina, como várias outras pessoas que estão no filme, assim, tem histórias realmente muito especiais. O primeiro longa-metragem do diretor gaúcho, Davi Preto, estreou ainda em fevereiro no Festival de Berlim e passou por vários festivais antes de chegar ao circuito comercial. Ator e diretor se conheceram há 6 anos, quando Davi rodava seu curta de estreia. Desde 2008 para cá a gente ficou em contato, fizemos outros filmes juntos, assim, outros curtas-metragens. E um dia eu fiz a proposta para ele, para fazer o longa. Eu me lembro que não, ele não via muito sentido nessa minha proposta. Ele achava, né, que a vida dele era muito comum. Mas a gente começou a conversar, ele foi entendendo qual é que era a ideia do filme. Eu acho que hoje em dia, assim, o resultado, ele é muito ligado com essa relação que a gente criou, eu e o João, essa relação a longo prazo e essa relação que a gente criou com a Celina também. Então, é um filme que fala muito, acho que, sobre esse processo também, assim. Eu recebo diariamente, assim, horrores de mensagem do pessoal da noite, que eu conheço, pessoal que vai frequenta a casa noturna, que não está acostumado a assistir. De repente, eu acho, para muitos ali, acho que é a primeira vez que eles estão vendo um filme gaúcho no cinema, eu acredito. Primeira vez que eu vi em Berlim, né? Eu disse, meu Deus, como eu sofro. Eu disse, não, agora eu já vi 13 vezes o filme. Não, não sofro nada, eu vivo. Acho que sofrimento, alegria, tudo isso faz parte da vida. Acho que tem mais é que viver, estar para frente e continuar vivendo. Essa noite eu sonhei que tinha morrido. Eu estava dentro do caixão, as pessoas olhavam com espanto, com admiração. Na próxima quinta-feira, Porto Alegre recebe o espetáculo de dança Patas Arribas, inspirado na obra de Eduardo Galeano. O elenco reúne bailarinos contemporâneos e dançarinos de danças urbanas. Nós recebemos aqui o coreógrafo Rui Moreira, que dirige o espetáculo. Oi, Rui, tudo bem? Tudo bem. Bom, estreando, já tu andaste algumas vezes já por Porto Alegre, nessa caminhada entre Minas e outros estados que tu tiveste, dançando agora, estreando a tua coreografia com esse grupo. Com esse espetáculo lá no São Pedro, né? Uma estrela de gala. Exatamente. Esse espetáculo que é o resultado de um prêmio, né? O prêmio Funarte de dança Klaus Viana, e que foi uma proposta da produtora aqui de Porto Alegre chamada Humanitas, e ao serem agraciados por esse prêmio, me convidaram para esse projeto muito especial, né? Especial porque ele, primeiro, tem como argumento o
Eduardo Galeano, livro do Eduardo Galeano, que faz um uruguaio, não é, que escreve um pouco sobre os últimos séculos, não é, e sobre a posição da América Latina dentro desses últimos séculos. Essa ideia de pernas para do Galeano também gosta muito de inverter o mapa. Inverter o mapa e a possibilidade de nós olharmos o mundo hoje e sem filtro nenhum a gente enxerga muita coisa de perna para o ar, né? E como tu colocaste isso em coreografia, em dança, ainda mais tendo um elenco, pessoas de origens e de danças, de estilos tão diferentes? Eu acho que também essa é uma questão bem importante, pensar o próprio São Pedro, até como se tratando de Galeano, a questão de inclusão a espaços e de tomada, de certa forma, até de poder, né? De tornando relações, né? Isso é verdade. O elenco foi o meu maior, foi minha maior inspiração. Ou seja, essas pessoas, esses jovens que vêm... que têm realidades tão distintas, quando eles chegaram, eles não só confrontaram movimentos, gestos ou motricidades diferenciadas, mas o ponto de vista deles de mundo. E essa visão de mundo foi o que me inspirou a chegar e a trazer o texto do Galeano através dos movimentos. Né? São dançarinos que estão iniciando, digamos assim, uma carreira profissional e vieram de bairros periféricos e hoje vão direto para o São Pedro, inclusive levando as suas famílias, né? Isso eu acho que é uma possibilidade boa de olhar, de ver a escola do mundo ao avesso, né? Com os direitos que todos têm, né? Bom, eu também é uma ideia também dentro do assistindo espetáculo de ver como esses movimentos também que são colocados, trazidos, pessoais de cada um deles, conta um pouco das suas histórias, das suas relações e das suas inter-relações também. Sem dúvidas, sem dúvidas. E é muito interessante porque essas pessoas, elas, e é um convite que eu já deixo, quem for assistir vai acabar se identificando com a história dessas pessoas, porque são pessoas artistas, mas que vivem um cotidiano muito intenso, não é? E a obra, ela deixou esse espaço, não é? A trilha sonora, nós trouxemos algumas coisas, alguns temas que são muito, muito, muito pop, eu diria assim. Tem, por exemplo, fragmentos da bateria Nota 10 de Padre Miguel, lá de 1975, assim como tem Nego Drama, do Mano Brown, misturado com Vivaldi, misturado com canções da tradição do Uruguai, não é? Que, Los Olimareños, com Los Dos Gallos. Enfim, é um trabalho que, especialmente nascendo aqui em Porto Alegre, ele traz uma identidade, não é? Que eu, Inshallah, espero que viaje pelo Brasil, porque é uma possibilidade também de levar um pouco dessa cultura tão rica que acontece aqui. Né? Eu, como mineiro, mineiro de coração, nascido em São Paulo, mas mineiro de pertencimento. Nós estamos aqui tão próximos da cultura do Galeano e tal. Rui, obrigado pela tua presença, certo? Parabéns pelo trabalho. Lembrando, então, ó, o espetáculo Patas Arriba acontece na próxima quinta-feira, às 9h, lá no Teatro São Pedro. Confira agora as dicas da nossa agenda cultural. A banda Marmota Jazz se apresenta hoje à noite no Estúdio Clio com seu novo show, Jazz Subterrâneo. O grupo instrumental mistura influências de ícones do jazz, como John Coltrane, Charlie Parker e Bill Evans. A banda Jams faz show hoje no Opinião.
O grupo tem versões de músicas de artistas conhecidos como Pharrell Williams, Justin Timberlake e Michael Jackson. E domingo, o cantor e compositor Jorge Macir da Silva Bedeu será homenageado com um show no Espaço Cultural Afro-Sul do Modê. Bedeu foi um dos percussores do swing e do samba rock na região sul e morreu há 15 anos. E agora a gente conversa sobre o show com o músico Alexandre Rodrigues, que é o diretor artístico, o diretor musical dessa função toda. 15 anos do tributo, né? É a 15ª edição e é organizado pela Delma, que é parceira também do Bedeu. E, a exemplo dos outros anos, deve ter um público maravilhoso, um público enorme, porque as atrações que vão estar lá não dá para deixar de ver. É interessante também falar, Alexandre, que o Bedeu sempre foi muito conhecido aqui também em São Paulo, no Rio de Janeiro, mas após a morte dele, tipo, esfriou um pouco mais, teve um resgate muito grande dos jovens, então cada vez mais aumenta o Bedeu, um artista que falecido há bastante tempo, mas que o público continua aumentando, né, a expansão. Sim, a exemplo disso tem o grupo Calote, esse Casa da Sogra, esses grupos especializados em samba rock, e agora surgiu um pessoal que é todo familiar do Bedeu, sobrinhos, filhos, fizeram tal Tribo Guerreira. Então há um grande resgate da obra dele, que já foi gravada por Jair Rodrigues, originais do samba, Fernando Abreu, Bebeto, não para mais de ter gravações do Bedeu. E regravações se sucede. Ele é meu parceiro e é parceiro da Delma, parceiro do Leleco Teles. Então ele é um artista único aqui, né? No gênero é um ícone. Vale lembrar que esse movimento que a gente está falando, o samba rock, que no São Paulo, Rio de Janeiro, cada um tem samba, São Balanço, assim, aqui é mais conhecido como swing e despontou no Brasil em lugares diferentes ao mesmo tempo. Jorge Benjor fazendo de um lado, Bedeu e o Pau Brasil contigo fazendo por aqui, né? O Pau Brasil é considerado um dos precursores, né? Liderados pelo Bedeu. O Pau Brasil surgiu em 75. O Benjor já estava, o Jorge Ben na época, né? Já tinha feito também esse gênero despontar. E o Pau Brasil, ao modo dele, mas com muita influência nossa aqui do Sul. A influência dos irmãos latinos que a gente usava. Congas, tocava de uma maneira diferente, né? Então, a gente trouxe o nosso tipo de som. E um som que perdura até hoje. Nesse show, vai ter uma banda base para que esses outros artistas passem? Então, como vai ser a questão A direção musical é do Marquinhos Farias e minha. Aí vai ter uma banda base, fora as bandas que vão se apresentar, trazer as suas próprias bandas. Eu vou de baixo, vai o Marquinhos de teclado. O Zé, de guitarra, o Joanito vai de bateria, tem o Paulinho Romeu, que é o líder lá do Odomodê, percussão, o Cassiano, o Adriano, que é um dos sobrinhos do Bedeu. E as atrações são Totonho Villeroy, o Tonho Croco, tem a Marete Fialho, o Luiz Wagner, o Adriano Trindade e o Bruno Bonelli, do Calote. É uma turma grande. Então, todas as gerações desse swing se encontrando e uma formação quase que, com a ausência de algumas pessoas que não estão mais presentes ou que têm outros compromissos, tem um Pau Brasil ali No caso ali, o único representante original do Pau Brasil seria eu, porque na banda base, né? Mas o Si também deve se apresentar, que é o presidente do Acadêmico e também fez parte do Pau Brasil. O Marquinhos Farias também fez. Exatamente. O Marquinhos Farias e o Paulinho Romeu, numa outra formação, também fizeram parte do Pau Brasil. Bom, então, fazer mais uma vez o convite aí e lembrar como é que funciona, como é que vai ser a questão de horário e como é que faz para o pessoal ter acesso lá, por favor. O horário é livre, parece que é um alimento não perecível. Sim, tá. A partir das 17 horas, eu, tipo, um produto... também é legal o pessoal fazer doação de produtos de higiene para casa do artista rio-grandense. E começa ali, o Odomodê fica na Ipiranga 3850, no Jardim Botânico, e o Domingão de Sol. É bem esperando. Próximo do Zafari, um pouquinho antes de quem vem do bairro centro, umas três quadras antes do Zafari, Ipiranga. Excelente, Alexandre, certo? Certo. Bom, o Estação Cultura vai para um rápido intervalo e depois eu volto com muito mais atrações por aqui.
No te desesperes, no te entregues amor. Sé que sos tan frágil, tienes mucho valor. Todo eso pasa, todo mal pasó. Yo te doy mi abrazo, yo te doy mi amor. Espera que ya va a salir el sol, salir el sol. Espera que ya va a salir el sol, salir el sol. Espera que ya va a salir el sol, salir el sol. Espera que ya va a salir el sol, salir el sol. A veces yo me siento como te sentís vos. Noches largas despierto pensando en lo que pasó. Noche pasa, el miedo ya pasó. Yo te doy mi abrazo, yo te doy mi amor. Espera que ya va a salir el sol, salir el sol. Espera que ya va a salir el sol, salir el sol. Espera que salir el sol, espera que va a salir el sol, salir el sol. Yo me siento como te sentís vos. Noches largas despierto pensando en lo que pasó. Esta noche pasa, el miedo ya pasó. Yo te doy mi abrazo, yo te doy mi amor. Espera que ya va a salir el sol, salir el sol. Espera que ya va a salir el sol, salir el sol. Espera que ya va a salir el sol, salir el sol. Espera que ya va a salir el sol, salir el sol. Salir el sol. Grande Sérgio Rojas hoje fazendo... Pode crer. Fazendo a música ao vivo do Estação, o Sérgio, que se apresenta na próxima terça-feira, um show autoral inspirado nos acontecimentos de 2014. A gente conversa um pouco sobre esse evento. Então, um ano que, fora os acontecimentos do ano, também uma série de datas fechando que te inspiraram a buscar algumas coisas do teu repertório, até mais antigo, né, Sérgio? Na verdade, eu estou com um trabalho Fronteira já bem encaminhado, que é, são esses temas todos em espanhol, fazendo uma provocação da nossa identidade, do nosso privilégio geográfico. Fala-se tanto na integração,
da América Latina e do Mercosul, assim, estive lá no Rio, vejo que as pessoas falam nisso. Quem quiser fazer essa troca tem que andar 3, 4 mil quilômetros, nós estamos tão pertinho, né? E outra coisa que eu sempre disse em relação ao meu trabalho, que meu trabalho está muito mais para Montevidéu e Buenos Aires do que para o Rio de Janeiro e São Paulo, apesar de adorar o samba brasileiro e toda a música, o exotismo da música brasileira. Então, esse trabalho Fronteira é essa nosso documento de identidade, todas as coisas concebidas na língua espanhola. E nós, como não consegui lançar esse material esse ano, a gente deu um fôlego, vai dar um fôlego com o show, cantando as canções de Fronteira e fazendo uma homenagem esse ano incrível, esse ano cabalístico, né, que são 100 anos do Dorival Caymmi, os 100 anos do Lupicínio Rodrigues, os 50 anos dos Beatles, os 50 anos da Mafalda, os 50 anos do golpe militar, que eu vi que saiu pouca coisa no país, assim. É uma data tão incrível esse ano de 2014. Então, chamei o show de 2014. Cantamos as canções do Fronteira e vamos fazer uma homenagem, vamos fazer um rescaldo dele. Uma reflexão sobre o exatamente. Vamos fazer mais uma música. E qual música que vem agora e qual o período que é que tu vai tocar? Eu fiz muito cinema, assim, ultimamente, né? Fizemos aí os Contos Gauchescos, do Simões Lapis Neto, com o Henrique. Fizemos o Réus, que fazia muitos anos que não lotavam os cinemas em Montevidéu, de três jovens diretores uruguaios, que a música tive a sorte, o privilégio de fazer a trilha sonora. Fiz A Casa Elétrica, do Gufo Fogaça. Né, que... Vamos só, então, essa música está envolvida com tudo isso? Não, não, a música que eu vou fazer é La Vieja de Atrás, Dois Quiquitos Gramados, do José Pablo Mesa. Vamos lá. Eu com essa minha conversa aqui, o negócio é música. Ai, soledade, la vieja de atrás. Me vine en el último tren a intentar ser alguien. La vida es un viaje sin vuelta. Destino de mí mismo, deambulando por el sur del mundo. Estoy solo, solo cuento conmigo. Tanta gente en la ciudad, todo el mundo viene y va. Ah. Como crecen las ciudades, todo el mundo viene y va. Ah, soledad. Ah, soledad. Ah, soledad. Ah, soledad. Tanta gente en la ciudad, todo el mundo viene y va. Ah, soledad. Como crecen las ciudades, todo el mundo viene y va. Ah, soledad. Ah, soledad. Ah, soledad. Ah, soledad. Me vine en el último tren a intentar ser alguien. Adelante, la muerte que espera. Ah, soledad. Ah, soledad. Ah,
Soledade. Muito bem, seu Sérgio Rojas. Bom, lembrar então o show que acontece na terça-feira que vem, que é o Sérgio Rojas 2014, às 21 horas, lá no Teatro Novo DC. E o Estação Cultura vai ficando por aqui. Um ótimo final de semana para todo mundo. Prepare-se para a semana que vem pela frente e na próxima. E mais aproveite também o final de semana. Sérgio Rojas, por favor, mais uma música para nós e para encerrar o programa de hoje. Por favor. Um, dois, três, quatro e um. Mi abuela correntina nació en el hombucito. Mis primeros pasos de los libres fueron despacito. Unos recontraparientes en Yapeyú me enseñaron en la guitarra el ritmo del chamamé. La parrilla del domingo era con carne uruguaya y vino el vino argentino con soda de la dama Juana. Las rubias de mi infancia tenían tortas fritas y en los carnavales a la tarde el corso de agua. Alegra la agonizada, manzanas de río negro, alfajores, queso con patatada. El postre chajá que hacía mi tía, delicia mejor no había. Viste un trajero en un bagallo de Rivera y fue una fiesta tomar a la noche entera. Que gente mamá le dijo que yo no acababa la música.